Oi, pessoal, aqui é a Educação Canina. Hoje eu tô aqui pra falar sobre esse mini programinha que eu chamo de Acertando o Passo, Aprendendo a Caminhar com Seu Cão, que é, na verdade, nada mais é do que duas aulas. Um mini programinha com duas aulas que a gente faz única e exclusivamente pra trabalhar a questão da caminhada, tá? Eu vejo muita gente com essa dificuldade de caminhar com seus cães, tendo dificuldade de fazer o que é o mais básico pro cachorro, que é a caminhada diária. Então, eu normalmente faço isso em duas sessões. São duas aulas, na verdade, uma primeira aula de introdução dos equipamentos que eu considero ser mais adequados para o cachorro e que vão facilitar essa comunicação entre a família e o animal. E a segunda aula é normalmente uma revisão e a gente expõe o cachorro a um segundo cenário diferente que normalmente vai fazer parte do roteiro da vida diária dele. Então, o objetivo desse programa é fazer com que você consiga superar suas dificuldades na hora de caminhar com o seu cão, seja na pré-caminhada, durante a caminhada e pós-caminhada, e fazer com que essa atividade seja um prazer diário para você e o seu cachorro, tá? Eu normalmente indico equipamentos de treinamento específicos, que eu acho que com certeza vão facilitar para os dois lados, mas é um programa simples, super objetivo, com esse foco em particular, tá? Claro que eventualmente a gente vai trabalhar algumas outras coisas, se for o caso, mas o foco realmente desse mini programinha é fazer com que você fique motivado e consiga caminhar todos os dias com seu cão, sem problemas, tá?